fazendo uma placa de bruxismo termo. Estou esculpindo tudo em cera antes de ir para a mufla. Ela vai ter guia canino e guia de protrusão. Fazer a marcaçãozinha aqui do canino. E assim eu vou colocando cera e eu vou dando formato, né? Tem que fazer igual tipo um canino. Aqui assim, tipo uma cúspide de um canino. Pra ter a lateralidade, né? Da boca do paciente. Tem que desocluir todos os dentes quando faz a lateralidade. Só pode estar encostando no canino. Aí se estiver encostando em algum dente, você tem que vai e aumenta. Que normalmente já deixo mais alto aqui assim mesmo, que o ponto de contato é aqui, ó. Então já deixo uma rampa quando tô fazendo já para ficar mais alto, para fazer o guia de protrusão. Quando você leva para frente a mandíbula, no caso, aqui, né? Tá muito alto, vai afundando. Tá certinho. Agora é só terminar de esculpir e colocar na mufla. Vou terminar de esculpir certinho isso aqui agora. Aliso ela inteirinha e já jogo na mufla já, para poder desencerar e colocar e acrylizar.